começando mais um vídeo aqui no canal. Hoje eu vou vlogar meu dia pra vocês, vou gravar o que eu vou fazer no meu dia hoje. Hoje eu quero fazer marmitinhas, vou fazer minha extensão de cílios, tem que dar uma faxinada na minha casa que tá assim, ó, daquele jeito. Tem treino, tem look novo de treino, tem um monte de coisa. Então bora fazer companhia pra Kini hoje? Bora? Gente, levei as gurias pra escola e esqueci que a Manu precisava levar. Hoje é o dia da fruta e é meu dia de levar ameixa. E a Manu precisava levar 4 ameixas hoje, né? No dia da fruta, e eu esqueci. Então tô indo, deixei elas na escola e tô indo na fruteira. Tava esperando até dar as 8 horas pra abrir, pra comprar as ameixas, porque eu não tinha em casa. Pra dia da fruta da escola da Manu. Eu sempre esqueço de uma coisa. Minha memória assim, ela tá daquele jeito. Saindo aqui da academia, agora eu vou no mercado comprar comida. Tá faltando muita coisa lá em casa. E hoje... Ai, o caminhão barulhando. Pera aí. E hoje eu falei que vou fazer marmita, e eu vou fazer marmita. Porque eu só enrolo, não faço nunca, né? Tô comendo um monte de besteira, minha gordura tá lá em cima. Ai, preciso tomar rédea dessa parte da minha vida, assim. Eu comecei o projeto, era pra mim ter emagrecido 7 quilos em 30 dias. Eu consegui emagrecer só 2 e estacionei nos 2 e não emagreci mais. Comecei com 78, né? 68, é 78. E fiquei com 66 e tô no 66 cravadinho, assim, faz 2 semanas. Então agora eu vou focar mesmo. Falta aí uns 10 dias, tem mais alguns dias. Eu preciso baixar esse peso. Não, e eu que vim caminhando no mercado, deixei meu carro lá na academia, perto, uns 200 metros, mas agora é, como é que eu vou voltar até o carro com as compras? Não pensei nisso. Chegou da escola. E essa luz aqui atrás, meu Deus do céu. Ô, mãe, já peguei teimoso. Olha, a Manu veio da escola cheia de glitter. Tá parecendo uma drag queen. Gente, chegamos. Meu Deus, fiz minhas 1000 coisas hoje de manhã. Eu fui na reunião, as gurias na escola. Daí fui na academia, fui no mercado, peguei as meninas de volta pra mim. É, meu amor? É. E aí cheguei, as gurias estão aqui no computador jogando um pouquinho e agora eu vou preparar meu almoço. Hoje eu não tomei café, café da manhã. Eu tomei café, um cafezinho com leite antes de ir na academia e aí não comi ainda. Não, minto. Eu comi uma barrinha de cereal lá no mercado, sim, eu tava morrendo de fome. E aí agora eu vou fazer meu almoço, que vai ser carne moída e massa. Ó, massa. Vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Comprei morangos e comprei isso aqui, ó, lá no mercado. Legumes picadinhos, 6 reais, tava barato, tem meio quilo de legumes aqui. Tem cenoura, abobrinha, moranga e... o que mais? Vagem e brócolis. Vou fazer minhas marmitas com isso. Ó, meu almoço de hoje, massa com carne moída e salada de alface. Ai, ficou lindo o meu almoço, hein? Tô focada. Não, nem vou criar muita expectativa, né? Porque eu falo que tô focada, depois eu cago com tudo. A mãe vai almoçar agora. Vocês já almoçaram, já estão comidas, alimentadas, e eu não comi nada ainda. Tá comida.
Alimentadas, então. Eu gosto de você. Cheguei pra fazer, meu Deus, minha cara tá cheia de espinha, que horror. Vou fazer uma limpeza de pé. Cheguei pra fazer meus cílios. Meu Deus, tá, caiu tudo, ó, amiga. Meu Deus. Para fazer. Nem é isso. Já estou com a manutenção dos meus cílios em dia, ó. E já tô em casa também. É, eu amo fazer cílios, assim, de extensão. Porque tem dias que não dá tempo da gente se maquiar, né? Então ele já é meio que um negócio assim de maquiagem, sabe? E aquela máscarazinha de rímel pra máscara de cílios, né? Que lá me dava coceira, dava alergia e daí eu ficava com o olho todo vermelho. E aí eu tive por um montão de tempo uma bolinha que me dava assim no olho, um calásio, sabe? E aí eu acho que eu depois que eu parei e comecei a fazer a extensão de cílios, parou. Então eu acho que era daqui, do negócio da máscara dos cílios me dava alergia. E aí eu fazendo, nossa, acho que faz mais de um ano que eu faço, eu adoro. Aí eu cheguei em casa agora, botei as gurias no banho, a Vitória foi embora. É, e eu vou começar a fazer as minhas marmitas da semana. Eu comprei os potinhos pra fazer faz duas semanas e eu ainda não fiz as minhas marmitas. Sempre mostro pra vocês que eu compro esses potinhos aqui, ó. Que são potinhos específicos que podem ir no micro-ondas e no forno. Micro-forno não, no congelador. Eles podem ir no freezer e no micro-ondas lá, aqui ó. Ele é livre de bisfenol A, então assim, não tem problema. Ó, ideal para freezer, micro-ondas e 100% reciclável. Quer dizer que dá para usar mais de uma vez. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, quem quiser comprar. Eu compro na Amazon mesmo. Nessas lojas que vendem produto de aniversário, sabe? Tipo, balão, pratinho, copinho, essas coisas. Lojas de festa de aniversário tem também. É bem fácil de encontrar ali. Cabe 500ml de comida aqui dentro. Mas geralmente a minha marmita dá umas 300 gramas. E aí eu vou fazer. Hoje o cardápio vai ser arroz, legumes, carne e frango. E tem feijão congelado, então o feijão não vai na marmitinha. Gente, agora eu vou fazer minhas marmitas da semana. Ó, tem aqui carne moída, filé de peito de frango, os legumes que eu comprei. Eu tenho feijão cozido já congeladinho, então não vou cozinhar feijão. Eu vou fazer arroz também e aí vou fazer minhas comidinhas pra semana. O cachorro da minha vizinha tá gritando enlouquecidamente. Ó, aqui eu tô fazendo carne moída, ali tem arroz, aqui eu vou colocar os... Aí tava o arroz, eu passei pra lá com uns pedacinhos de arroz ali. Os legumes já vem lavado. Ó, olha só. Não tem nem o trabalho de picar os legumes, coisa boa. Água quentinha aqui. Eu tempero a minha comida com o meu salzinho temperado. Eu faço em casa e é uma delícia. Nossa, eu coloco tudo que coisa que tem: cúrcuma, açafrão, colorau, manjericão, salsinha, alho, cebola. Nossa, tem de tudo mesmo. Tem um vídeo já que eu ensino como que eu faço. Eu vou deixar aqui na descrição o link pra quem quiser assistir. Fica com gostinho de sazon, marisco, essas coisas, sabe? E é bem gostoso. Olha como tá a minha cozinha nesse momento. Aqui o legume já tá pronto. O arroz é aquele ponto meio durinho assim, sabe? Ó,
Não pode ficar no ponto de comer, porque pra congelar, né? Carninha moída já tá ali. Aqui tem o franguinho cozinhando. Ó, tá tudo no esquema. Acho que só falta o franguinho. E eu já posso começar, como é ensaiable, né? Começar a montar minhas marmitas. Deixa eu mostrar, que eu acho que eu não mostrei pra vocês, que eu tô com a mesma calça do treino de hoje de manhã. Ó, a calça Tule, da minha marca. E eu coloquei uma camisa. Ó, e ficou legal, né? Pra sair, pra fazer meus cílios, pra fazer meus compromissos na rua, pra reunião que eu tinha. A mesma calça, só que eu coloquei uma camisa. Vocês acham que ficou legal? Ai, essa calça é muito linda, né? Uma das minhas... Ui, tô mostrando os peitos, ó. Uma das favoritas da minha coleção. Dessa primeira coleção da minha marca. O que vocês acharam? Ó, tem um tule, ó. Vocês lembram que eu já mostrei uma vermelha aqui, né? Pra vocês. Aí eu... Agora temos em preto. Agora que eu percebi que não deu pra ver nada do vídeo. Mas enfim, vou gravar de novo. Deixa eu ir mais longe. Tá dando pra ver a calça? Isso que tá dando. Eu quero que vocês consigam ver a calça. Mas ficou legal com camisa, né? Ó, ela é perfeita. Oi, já tomou banho, filha? É cheirosa? Deixa eu ver se tá cheirosa. Deixa eu ver se tá cheirosa. Deixa eu ver se tá cheirosa. Deixa eu ver. Ai, meu Deus, que pesada. Só de passear. Mas você acredita que minha meia tá misturada com a Manu? Tinha um, olha aqui essa meia aqui, sabe? Comprida. Tinha dois par, duas linhas e uma da Manu, uma perdida nesse meio, lá ficou da Manu. E a outra foi procurando meu, que é outra da Manu. Ontem a Manu tá misturando as coisas. Deixa eu ver uma camiseta pra Manu. Legumes. Legumes? Uhum. Olha que linda que ficou as... Ai, que susto, filha. Que linda que ficou minhas marmitas, ó. Essas aqui são de carne com legumes e arroz. E essas aqui são de frango com legumes e arroz. Daí, o que, que eu fiz? Essas aqui tem 100 de carne, 100 de arroz e os legumes. E essa daqui tem 80 de frango, 50 de arroz e legumes. Que dessa aqui é para janta. Daí, só um pouquinho menos, sabe? Só faltou para uma ali, ó, o legume. O resto deu tudo certinho. Aí, eu já vou tapar elas, congelar. E tenho comidinha para semana inteira. Coisa boa. Ai, gente, tô orgulhosa. Olha aí, 10 marmitinhas prontinhas pra semana. Jantamos e agora a gente sentou aqui no sofá pra assistir TV. Tá dando pra ver alguma coisa? Acho que sim. Então, a gente vai olhar um filme. Vem com a mamãe. Eu quero me enfiar no cantinho, que eu quero ficar contigo também. Tá bom. Tá frio. Vem, mamãe. Gente, eu já quero dormir com um monte de coberto. Lá no pai a gente dormiu, sabe por quantas? Quantas cobertas? Meu Deus, tava tão frio assim, gente. Já estou aqui deitadíssima, pronta pra dormir. As gurias já dormiram, coisa boa. E vou ler um pouquinho antes de dormir. E amanhã eu preciso lavar meu cabelo, que senhor. Tá horrível. Amanhã a gente vai lá conhecer o Davizinho, que é o bebezinho da minha amiga que nasceu já faz um mês. E até agora eu não fui lá conhecer ele. Mas a gente, como mãe, né, sabe que recém-nascido assim em casa, a gente não quer ficar ganhando visita toda hora, né? Então eu esperei ele tá maiorzinho. E amanhã a gente vai lá, as mulheres são tão animadas, ansiosas pra ver o Davi. Ai, meu Deus, tô bem feliz também. E é isso, obrigada por me acompanhar, por acompanhar a gente hoje nesse dia. E a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Super beijo e tchau!